Como todo mundo já sabe, Marcos foi eliminado nesta última terça-feira de carnaval do Big Brother Brasil 24. Pois é, gente, e muitos questionamentos, né, aconteceu ali quando ele foi entrevistado pelos entrevistadores, né, Thaís Versosa, mais o seu amigo que eu esqueci o nome. Mas, gente, algo realmente aconteceu no jogo que Marcos estava certo. Ele teve uma visão exatamente correta sobre Davi, né, em relação ao Brasil do favoritismo. E uma coisa importante também que Marcos previu, né, foi a divisão de votos de nove pessoas, né, um grupo, na formação do último paredão. E ele ficou bastante chocado que realmente tudo isso aconteceu. Realmente ele era um jogador com uma visão muito boa, que infelizmente ele caiu no paredão errado. E acabou sendo, né, uma pessoa, entre aspas, burra, né, de ter dado a caixa para Lucas, porque se ele não tivesse dado, com certeza Lucas não seria o líder e ele com certeza não iria participar desse paredão. Automaticamente ele não estaria fora da casa, né? Ou seja, eliminado. Mas sobre Davi, ele teve uma visão muito boa sobre a perseguição. E quando os entrevistadores disseram que Davi, né, está com um bom favoritismo, ele ficou chocado porque a sua visão de jogo estava correta. Eu quero saber a opinião de vocês sobre isso. Deixe no comentário. Deixa o like e se inscreve no canal. Com mais informações, eu volto aqui, né? E conto tudo para vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.